Quem ainda não conhecia este canal e está sendo a primeira vez que está conhecendo, deixe aqui no comentário embaixo como você encontrou esse canal. Se foi compartilhamento, se foi na pesquisa, se foi indicação do próprio YouTube. Já tem vários movimentos que aconteceram aqui na cidade e eu tive a oportunidade de fazer o registro. Inclusive teve motocross, cavalgada, passeata, caminhada. Aqui no bairro Beira Rio, eles vão seguir por essa rua até o segundo semáforo. Lá eles passam para a pista central, que já está dividida metade para o trânsito e a outra metade para os atletas. Essa aí é a corrida aí, São Sebastião. As imagens que você acabou de ver, eu fiz com o celular enquanto fazia a atualização. Depois que troquei a bateria do drone, até pensei que não retornaria mais com a imagem aérea devido à demora, mas ainda tinha muita gente aqui para trás, que são os que vão mais caminhando, conversando, porque o importante não é chegar em primeiro lugar, mas sim participar. A minha vinda até aqui não foi para fazer esse registro. Inclusive, eu nem sabia que essa corrida ia passar por aqui. É outro objetivo, vocês vão ver depois no canal, então não esqueça de inscrever. E já que estou aqui, eu vou continuar fazendo esse registro. Olha quantos maratonistas já chegaram e estão aguardando receber a sua medalha. Só os primeiros receberam troféu e os demais recebem uma medalha comprovando que participou da corrida São Sebastião. Essa é a rota para chegar até a linha final. Vem pela rua E, pega a rua 10, chega aqui na praça, já pega a rua D, sentido a rua 11, onde se encontra as tendas e o pessoal que estão entregando a premiação. É isso aí, pessoal. Se você gostou, não esqueça de compartilhar esse vídeo com mais pessoas e inscreva-se no canal. Estou sempre fazendo alguns registros, como já falei, e continuarei fazendo. Agora fique com as imagens da chegada desse evento. Thank you.
Está chegando, estão chegando todos os atletas que se inscreveram e foram 1.000 atletas.